Olá, professores Avaeté, professor Esturia. Eu espero que estejam todos bem de saúde ao ouvir esse comunicado. Eu fiz esse videozinho principalmente para os professores Esturia, porque nós estamos vivendo essa pandemia e a estratégia que a Secretaria de Educação teve para que não percamos o ano letivo, foi elaborar ideias, para que nossos alunos pudessem ter acesso às atividades, por mais que seja o mínimo de conteúdo, para que possamos fechar o ano letivo com 150 dias. Então, para que isso aconteça, foi necessário essa proposta que nós colocamos para vocês, do professor Turia fazer as atividades, elaborar as atividades, os planos de aula para cada turma e nós encaminharemos para os professores Avaeté. Então, nós sabemos que os professores Avaeté estão num período muito difícil, que a contaminação da Covid-19 chegou nas aldeias e isso está numa crescente. Nós não sabemos como isso vai se desenrolar, Nós, infelizmente, nós não sabemos qual o saldo de tudo isso no final. E assim, a gente torce para que o impacto seja o menor possível, porque nós sabemos que é uma doença séria, É uma doença que nós precisamos estar o tempo todo atentos e vamos torcer para que não venham ter danos mais graves dentro da comunidade Avaeté. E para isso a gente pede a consciência de todos, permaneçam no isolamento o máximo que puderem. Os professores Turia não poderão entrar nas aldeias, durante todo esse tempo. E aí, diante disso, a gente tem que se readequar o tempo todo para que as atividades não possam parar. E por que não suspender o calendário letivo, da educação escolar indígena? Primeiramente, porque seria um ano perdido, E aí, quando a gente fala em ano perdido, além de perdermos pedagogicamente, os alunos perderem os conteúdos, a gente tem uma situação bem complicada que são vocês, professores contratados. Então, 98% dos nosso quadro é contratado. Uma suspensão do ano letivo seria a suspensão das atividades de vocês, ou seja, a suspensão desse contrato logo agora, Então a gente está finalizando junho e nossas atividades irão até 30 de novembro. Então seria inviável a suspensão desse calendário, considerando as perdas, além do conhecimento do ano letivo, também as perdas financeiras. Então o que é que nós devemos fazer? Diante disso, é se adequar e colocar um esforço ainda maior nas atividades para que possa ter o máximo de qualidade possível lá na ponta, que são os nossos alunos Avaeté. E aí, quando eu falo de qualidade, eu aqui já parabenizo alguns professores, que conseguiram compreender o que a coordenação propôs, Uma tarefa que o aluno consiga recapitular alguns conteúdos, entender novos conteúdos através de atividades. E teve professores que fizeram, tudo organizadinho. E aí, quando eu falo organizadinho, gente, começa desde um conteúdo que seja compreensível. Porque não adianta, por exemplo, eu colocar um conteúdo que não vai adiantar para o meu aluno ver aquele papel e não entender nada. Eu posso colocar um conteúdo novo? Posso, Mas para isso eu tenho que ter uma explicação, tenho que ter uma explanação do conteúdo. Então, é um exemplo bem clássico que eu ouvi. Foi o conteúdo de frações, Fração é um conteúdo
complexo, que já inicia no quarto ano, quinto ano, sexto, e as etapas. E muitos professores colocaram atividades de fração, simplesmente, né? Resolva as frações, represente as frações, multiplicação de frações. Então, fração é um conteúdo que dá de trabalhar um bimestre inteiro. E aí você pode falar assim: ah, mas eu já trabalhei. Mas aí, quando você coloca essa atividade, você precisa fazer uma explanação, mesmo que seja um resumo, para aquele aluno, né, recapitular, relembrar. É, igualmente, professor tutoria, né? Ele vai pegar essa atividade e, se ele não lembra o que é fração, ou se ele ainda nem estudou o que é fração, ele não vai saber explicar para a criança também, tá? Então, diante disso, a gente elaborou um roteiro para que vocês possam seguir. É, para os próximos meses. Para os próximos meses, tendo em vista que nós não sabemos se a gente vai ter atividades presenciais com o professor Turia na aldeia ainda esse ano. Então, diante dessa incerteza, nós não vamos ficar de braços cruzados, e aí nós vamos exigir que os professores façam o seu trabalho, mas que faça bem feito. Porque o que acontece? A gente aqui na coordenação é um número reduzido, e aí você vai imprimir uma tarefa, não tem identificação nem que série é aquela tarefa, quantos alunos são, não tem o conteúdo explicando, e muitos só tiraram um print e enviou no e-mail. O print ficou lá, você não consegue alterar, não consegue formatar. E essa questão da formatação, muito texto sem formatação, né? Não está justificado, muita coisa tirada da internet lá, com links pelo meio, coisa que realmente é confuso, né? Esteticamente é uma bagunça. E a gente, assim, tem que compreender que a educação, a escrita, ainda é uma situação muito complexa para o AVET. Então, o máximo que a gente consiga é deixar as coisas claras, as coisas bem entendidas, bem organizadas, melhor. Muito texto cortado, né? O cabeçalho todo cortado. Então, são coisas que não tem necessidade de repetir, nesse mês de agosto. A primeira coisa que nós vamos alterar é que a gente não tinha encaminhado o calendário. É porque, diante de tanta incerteza, a gente teve que alterar esse calendário já umas 10 vezes. E o último está no gestor, e é esse que nós vamos trabalhar. Então, a gente vai encaminhar para vocês o roteiro de atividades, o modelinho, o calendário de como vocês vão seguir, e também o cronograma da devolutiva, né? Nós não vamos aceitar atividades por e-mail. Não vamos também aceitar atividades em pendrive ou impressa, né? Porque acontece: o professor imprimiu. Teve uns cinco professores que já trouxeram tudo organizadinho, sem erro nenhum. Mas teve professor que imprimiu que é vergonhoso levar esse material para a aldeia, todo cortado, rasurado, bagunçado. Então, diante disso, o que é que vocês vão fazer? Vocês vão fazer as atividades de vocês, vão salvar num pendrive e vocês vão trazer para a gente aqui. Quem já fez organizadamente e imprimiu em casa, né? Esses vão seguir o mesmo processo que a gente vai estabelecer para todos: plano de aula, roteiro, atividade. Então, a gente vai simplificar, né? E aí você vai seguir esse roteiro. Então, diante disso, nós vamos começar, por exemplo, mostrando o calendário para vocês, tá? Vamos lá. Calendário. Então, esse calendário aqui é o calendário do semestre em questão. E aí, o mês que nós vamos assumir aqui é justamente esse mês de agosto aqui, tá? Então, esse mês de agosto, nós teremos o quê? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
23, né? Está aqui. 23 dias letivos, contando dois sábados. Então, no roteiro de atividade de vocês, vocês vão seguir essa sequência. Porque o que acontece? Antes a gente estava seguindo maio, que maio entraria no calendário, ficou uma coisa suspensa. E essas atividades de maio serão passadas agora em julho, né? Então, como algumas atividades estavam 5 de maio, ficou bem difícil aqui a gente. Por exemplo, 5 de maio, né? Aí o professor vai passar essa atividade, digamos, 1º de julho. Então, agora para agosto, não, nós vamos seguir a sequência de agosto. Você inicia as suas atividades em 3 de agosto. Então, segue lá o roteirozinho. A minha turma é do primeiro ano. Então, 3 de agosto, o professor vai passar essa tarefa X. Então, esse calendário vocês terão. Lembrando que as nossas aulas, elas vão até dia 30 de novembro, tá? É o final do contrato de cada um de vocês e a entrega de diários na Secretaria de Educação. Mesmo que seja assim, atividades, ou que a gente consiga entrar na aldeia, que isso a gente não sabe ainda, tá? Mas a previsão de prazo final é esse daqui. Então, aí, diante disso, segue o roteiro que a gente vai passar a utilizar. Deixa eu só baixar aqui. Aqui nós temos, né, esse modelinho. Ele vai estar em um Word, então você vai baixar no seu celular ou no seu computador e a sua atividade ela vai estar aqui dentro. Nome da escola, nome dos professores, né? Então, Francileide e Camar, um exemplo, tá? Eu sei que se eu pegar essa atividade do primeiro ano, quando eu levar na aldeia, eu já sei que é o professor Icamar que vai estar lá. Aí, digamos que não liberaram para eu entrar, Moisés entrar, Cedifla entrar na aldeia. Eu deixando isso aqui no programa Paracanã, eles conseguem enviar, né, via o sistema de saúde da DSEI, porque ninguém sabe como vai acontecer o agravamento ou não dessa pandemia dentro das aldeias. Mas aí, quem pegar esse pacote vai saber que essa atividade é para o professor Icamar. Disciplina Língua Portuguesa barra Avaeté Chaeng, considerando aqui o primeiro ano, tá, pessoal? Então, você pode trabalhar as duas concomitante, pode trabalhar só uma. E o ideal, como é bilíngue, que trabalhe as duas, né, até o quinto ano. A data de aplicação, 3 de agosto de 2020. Conteúdo, Adianga, né? Então, aqui eu tenho o que faltou em muitas atividades de vocês. Explicação do conteúdo, resumidamente, tá? Então, aqui tem a explicaçãozinha, né? A vogal, tanto do Avaeté Chaeng, quanto de língua portuguesa. Tal, explicando tudo bonitinho. E aí você vai. Tá, só um minuto. Que bagunçou aqui. Só um minuto, tá? Ah, então você tá aqui a atividade, né? Explicando tudo direitinho. E aqui está o resumo do conteúdo, tá? Lembrando que isso aqui, pessoal, é um resumo, não é um conteúdo aprofundado. E teve alguns professores que fizeram tudo arrumadinho. Inclusive tem atividades na internet que já tá resumido. Então, tem o um resumozinho e logo abaixo tem a atividade. Então, você explicou para a criança, qualquer professor vai ter que pegar isso aqui, ele vai explicar para a economia dele, né? Os tipos de A, como ele deve ser escrito. E aí ele explicou resumidamente, porque esse professor também vai estar lá dentro da aldeia com a carga horária menor. Por quê? Porque ele vai atender várias turmas, tá? E aqui explicou, e aí a criança vai fazer a tarefinha, tá? Então, aqui nós temos a tarefa avaliativa. Vocês viram aqui que esse exemplo aqui tem duas páginas e o ideal é que todas tenham assim: conteúdo,
e o roteiro na frente e a atividade atrás, porque a gente usa uma única folha para imprimir. Então, para essa série da professora Franci Leite, ela vai construir quantas? Aí você vai bem aqui, vai construir, vamos lá, quantas atividades ela vai construir? 23 atividades, tá? Para o primeiro ano. Então, 23 atividades seguindo esse modelo de roteiro aqui. Então, sempre assim, a atividade, o roteiro e o conteúdo na frente, resumidamente, e uma atividade logo em seguida. Então, essa criança fez essa atividade nesse dia. Aí você pode me perguntar assim, professora, mas eu tenho alunos, né? Do primeiro, do segundo e do terceiro ano que também precisaria fazer essa revisãozinha. Tá? Digamos do terceiro não, né? Que eles já devem estar escrevendo. Pelo menos é o desejo nosso que eles já estejam com a coordenação motora boa, copiando, né? Já iniciando suas leituras. Inclusive, algumas crianças já estão lendo. Mas eu posso passar essa atividade para os meus meninos do primeiro e do segundo, porque eles ficaram parados, né? Por exemplo, posso, né? E aí, onde é que eu vou colocar? Bem aqui. Primeiro e segundo ano, tá? Serão todas as atividades, a mesma atividade que você passar para o primeiro, vai passar para o segundo? Isso, pessoal, depende muito do nível de desenvolvimento que tá suas crianças, tá? Você que vai analisar. Então, dando sequência aqui, outras atividades, por exemplo, que nós podemos ver que saiu um pouco fora de rumo. Por exemplo, aqui, alguns passários aqui, muito interessante, falando sobre distanciamento social, né? Eu posso passar? Posso, eu posso trabalhar as etapas, eu posso trabalhar as EJAs, sexto ano, sétimo ano, conteúdos como esse daqui, tá? Tranquilamente. Agora, qual foi o grande problema? Do jeito que estava na internet, vocês me apareceram, né? Com essa atividade sem formatar. Esse texto aqui, né? Alguns que as professoras já passaram, eu baixei da internet, né? O que que é um texto formatado? É esse aqui, ó, tá? O texto está formatado, não tem nenhum link nele. Ele está aqui, ó, justificado, as margens tudo arrumadinha, tá bom? Eu posso, inclusive, negritar alguns nomes que eu acho importante. Ou então, por exemplo, tirar isso aqui que vem da internet já. Não, não quero esse tanto de sublinhado. Eu tiro. Então, eu formatei meu texto. Ele está aqui, documentos, né? Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou salvar ele. No meu computador, distanciamento social, né? Então eu vou salvar ele no meu computador e aí você vai usar ele na atividade X. E aqui eu posso produzir questões sobre isso. Posso fazer para o aluno escrever, para o aluno perceber como é que está a comunidade com essa doença. Então várias atividades eu posso tirar. Mas aqui eu coloquei esse exemplo. Somente para vocês compreenderem a questão da formatação, tá? Um texto bonito, um texto que consiga ser lido, né? Sem, porque tem gente que do jeito que tirou da internet, tá lá todo bagunçado, tá? Outro exemplo de atividade, e aí vocês têm lá a própria atividade de vocês, a apostila. Quem não tem, pessoal, quem não tem, você precisa pegar a sua apostila do Vai Ter Sheng, porque tem muita coisa nela que você pode trabalhar nesse período, tá? Tá aqui um exemplo do A, a gente colocou lá aquela atividade do A. Eu posso colocar essa daqui? Pode, mas não tudo no mesmo dia, porque essa criança ela vai na escola fazer uma tarefa por dia. Então, dando sequência, né? Tá lá. O A de Anga, então a criança aprendeu o A como se escreve, aí agora ela vai aprender o A de Anga. E aí você já passa outra atividade para ela pintar, para ela escrever.
para ela copiar pequenos textos. Então, por exemplo, você pode escrever esse texto aqui e aí você dá um espaço para ela copiar embaixo. Você está trabalhando a questão da coordenação motora, da caligrafia, né? E desse contato com a escrita, tá? É mais exemplos que eu trago para vocês aqui, por exemplo, alguns colocaram essa atividade pro aluno descrever a parte das plantas, tá, pessoal? Então colocou lá essa árvorezinha para ele colocar. Só que assim, dependendo de quantas aulas você deu, o aluno já esqueceu, né? Já esqueceu, por exemplo, ah, mas eles têm contato, eles veem árvores, sim, mas a gente, nem nós chamamos caule de caule, né? É um tronco, é isso, é aquilo. Então você recapitula o conteúdo, né? Você quer um resuminho, ó. Aonde você tirou isso, professora? Na internet. Só que você não vai lá do jeito que está a internet e pega de qualquer jeito, não. Você copia, cola no Word, né? Copia, cola, configura tudo bonitinho, né? Padrão das imagens, tudo organizadinho. E aí, a partir daqui, você tira uma atividade. Ah, professora, mas é muito grande essa tarefa. Vocês viram aí? Só aqui, pessoal, dá de ter umas 5 aulas de ciência. Parte das plantas, parte 1, exemplo. Hoje as crianças vão estudar só sobre as folhas. E aí você fala, né? Qual a função da folha, para que serve, desenhe vários tipos de folha. E aí já foi essa aula de ciência. Próxima aula, as raízes. Então, são conteúdos novos que você vai colocando para o seu aluno. E sem muito problemas. Esse aluno, ele vai conseguir aprender tranquilamente. Você colocou aos poucos para ele. E aí também colocou de certa forma para o professor, vai ter, porque ele vai ler esse conteúdo, né? Vai explicar para a criança e a criança vai fazer aquela atividade. E sem contar que tem atividades muito autoexplicativas. A criança viu a página, ela já vai saber explicar, tá? E aí outra coisa que eu coloco aqui, né? Páginas da internet. Vocês viram lá aquela atividade lá do exemplo da Francileide. Eu tirei aqui da internet, ó. Então, aqui, como é que funciona a página da internet? Vamos lá, deixa eu ver se eu consigo colocar ela para vocês visualizarem, tá? Vamos lá. Para pesquisar na internet, pessoal, que vocês têm que ter o cuidado? Primeiro lugar, o que que tinha muito, o que que teve muito na que veio para Adriana, né? Então, o professor, eu não sei que aplicativo ele usou, mas aqui, pera ainda, aí que eu estou pesquisando essa atividade aqui. Então, assim, do jeito que tá aqui, se você envia para salvar, eu não consigo alterar ela, tá? Geralmente ela vem atrás das atividades, né? Conteúdo na frente, explicação, roteiro e atividades em atrás. Mas aí você tem que enviar ela juntamente com o planejamento. Porque assim, uns mandaram o planejamento na frente, tudo. E aí mandaram tarefas atrás. E aí, pra gente organizar, aí você fala assim, só são 23, né? Mas imagine que você tem três séries. E aí essas 23 já vai para 69. E aí assim por diante. Então, se tiver toda organizadinha, se a internet ajudar a abrir aqui, né? Você vai salvar ela. Ela tá abrindo lá no link. Às vezes aqui você já consegue, tá? Então você vai salvar ela no seu computador como imagem normal, né? Salvou aqui. Tá. Ela já tá aqui salva, tá? Aí eu vou. Já está salva lá no computador. Sim. E aí você vai e baixa ela e copia para o Word. Porque você manda também como imagem, tá aqui, ó. Aí você copia e aí você vai salvar lá
no seu documento do Word, tá bom? Então, assim, quem não sabe mexer com o computador, está com dificuldade, infelizmente, agora é o momento de ir para a internet, ir para o Google e aprender a manusear essas ferramentas para ajudar vocês. E outra situação também, professora, eu não tenho planejamento, ou então eu até tenho, aqui está o planejamento, né? E aí nós estávamos lá no exemplo, bem aqui. C de casa ou A de anga. Então vocês viram que a gente colocou o A de anga primeiro, né? Porque as crianças são do primeiro aninho. E aí nas próximas aulas você pode colocar vários tipos de A. Então só esse conteúdo aqui dá umas 3 ou 4 aulas. Todo dia a criança vendo uma coisa. Todo dia de português, né? Então só para vocês terem uma ideia de tanto, porque eles falam assim. Eles não, né? Vocês falam assim. Professora. Nós não. Vocês falam assim, professor, esse conteúdo aqui a gente não vai conseguir fazer. Mas é preciso ter criatividade nesse momento. Tem muita coisa do conteúdo que dá de cumprir. E para isso vocês têm que fazer o quê? Procurar meio, simplificar esse roteiro, simplificar e resumir esses conteúdos, para chegar lá na ponta a criança consiga compreender o mínimo possível para vencer esse ano. Porque muita coisa que a gente não cumprir agora vai ser cumprido o ano que vem, tá? E aí, para fechar, que eu quero fechar esse videozinho em 30 minutos, eu quero mostrar para vocês como é que vai funcionar a questão da entrega. Então, assim, primeiro vocês precisarão vir aqui para entregar, tá? Isso por quê, pessoal? Não é que seja enjoado ou que seja chato. É que a primeira estratégia não deu certo. Não deu, considerando que a maioria que enviou por e-mail, a gente teve uma confusão aqui, a gente teve que adaptar um monte de disciplina e simplesmente teve tarefa que a gente teve que amassar e jogar fora. Porque estava assim, ó, discrepante para mandar um conteúdo desse para a aldeia, né? Ou de formatação, ou de conteúdo que não dá de entender, ou de conteúdo que ficou apagado. Então, muita coisa a gente, infelizmente, teve que jogar fora, só para vocês terem uma ideia. Então, diante disso, a gente montou um cronograma, um roteiro. E aí, esse roteiro, vocês precisarão seguir à risca para que a gente consiga, em agosto, fazer um trabalho ainda melhor, tá? E aí, o cronograma é esse daqui. Só um minutinho. Esse é o cronograma de vocês, pessoal. A primeira aldeia aqui, a primeira escola, né? 15 de julho. Então, 15 de julho, eu vou ter aqui duas escolas e eu vou atender quatro professores. Então, quem que vai atender? Eu, Cedi, Adriana e Moisés. Então, a gente vai sentar com vocês. E vai receber o seu roteirozinho, né? Seu roteirozinho, né? De acordo com o modelo que a gente explicou. Então aqui eu tenho Ana Lúcia. Ana Lúcia dá aula para o sétimo ano. Ana Lúcia vai me trazer o que aqui, pessoal? 23 tarefas dessa. 23 tarefas seguindo esse modelinho aqui, tá? Então ela vai ter lá do dia 3 até o finalzinho de agosto. As tarefas do sétimo ano. Aí, quais as disciplinas, tá? É preciso eu dar todas as disciplinas? Alguns perguntaram, né? A gente vai focar muito nas matemáticas, na história, geografia, português, né? Mas eu posso passar lá uma disciplina de artes, né? Posso colocar uma coisa mais light. Mas assim, pessoal, tipo educação física, não precisa você colocar. Né? Teve gente que colocou um conteúdo que não tem nada a ver, perguntando como é que o professor dá aula na sua escola, é na sua quadra, é onde? Então, assim, não tem nada a ver com a realidade do teu aluno. E assim, para que que tu vai fazer uma entrevista com o professor? Se você já sabe como é que é. Então, assim, as coisas, elas têm que ter um sentido, tá? Então, a Ana Lúcia, 23 atividades, né?
aqui de matemática, né, Ana Lúcia? No caso, ela dá aula de matemática, tá? Então, 23 tarefas de matemática. As terceiras etapas, X tarefa. Eu posso juntar atividade terceira e quarta etapa? Pode, mais uma vez, depende muito do desenvolvimento da sua turma. Tem tarefa que vale para as duas. Tem tarefa que só a quarta etapa viu, você não vai passar para o terceiro, tá? E assim por diante. Então, nesse dia, a gente vai sentar, a gente não vai imprimir, porque para imprimir quatro professores, com essas impressoras que a gente tem, a gente passa 2, 3 dias. Só para vocês terem uma ideia, né? Material de quatro professores. Mas a gente vai dar uma pincelada, né? Abre todos, vê se está tudo configuradinho e aí libera esses quatro professores. No dia 16, aqui eu tenho, no dia 16, Gessiane, Gilvan, né? Deixa eu ver que tem mais gente aqui. Cronograma, só um minuto. Entrega de planejamento. Só um minuto que vocês vão entender o que eu tô falando, tá? Então, aqui é dia 16. Pera, que a bicha não quer obedecer agora. Porque já tá no finalzinho do vídeo, eles não querem mais me obedecer, tá? Vamos lá, bichona. Bichona é o programa, tá? O sistema que eu tô usando aqui. Ai, vamos lá. Dezesseis, eu tenho aí no dia 16, Gessiane e Gilvan, vou atender esses dois e vou atender aqui embaixo, Gorete e Francileide, tá? Então esses professores virão, cada um ficará com um deles, cada um ficará com um deles, para poder fazer essa olhadela, uma analisada se tá tudo ok. Para não ir, gente, do jeito que tem muita tarefa que, infelizmente, no mês de julho vai estar, né? Não vai estar do jeito que a gente gostaria que tivesse. E aí, outra coisa. Aí vocês podem falar assim: ah, mas é muita coisa, né? Para 100 horas. Essas 100 horas foi o que a gente conseguiu fazer com que a secretaria continuasse cumprindo. Área rural. Área indígena, todos os contratados estão ganhando o básico de contrato. E aí provavelmente vai ficar assim até o mês de 30 de novembro, tá? Mas aí por outro lado, se você parar para analisar, se você sentar uma semana de trabalho, você finaliza todo o seu planejamento. E aí você tira uma vez por mês, vem aqui, entrega e aí está livre para o próximo, tá bom? Então, assim, eu quero agradecer o empenho de todos e eu quero pedir um esforço maior para aqueles que nos deram trabalho nesse primeiro momento. Porque se não for com apoio, com esforço de vocês, a gente não vai conseguir seguir essa etapa. E aí, se não conseguir seguir, né, o viável é pedir a suspensão desse ano letivo, que é o que a gente não quer de jeito nenhum. E outra coisa que eu peço para os professores Turia, nós temos muitos professores da Vaetec que tem celular e que tem internet pelo menos uma vez por semana. Se você vê aquele conteúdo que é difícil, que é isso, que é aquilo, ah, eu posso mandar um áudio para o meu professor? Pode. Posso mandar um bilhete? Já coloque o bilhete junto com o planejamento, que nem alguns colocaram. Porque essas tarefas é para o mês inteiro. Então, assim, o máximo que você puder apoiar esse professor. À distância, você deve fazer. Então, eu sei que tem muitos que têm. Por exemplo, Cida e Tarana, um exemplo que eu estou citando aqui, eles vão fazer assim. Cida escolheu livros, claro que ela tem várias atividades impressas, mas ela também escolheu livros. E aí, se o Tarana tiver alguma dificuldade, né, ele dá um oi, porque ele tem um ponto perto da fazenda lá na aldeia, que consegue captar a internet. E aí, eles vão continuar se comunicando e a aula vai fluir muito mais. Né? Temos o Cauê com o sétimo ano, com as etapas, né? O Moevanga, que os meninos também vão dar um oi no celular.
As meninas aqui da Transamazônica é mais fácil ainda, porque os Avaeté têm muito mais acesso à internet. Então a gente pode formular essa ponte para que não tenha dificuldade. E pode ser assim, até assim também. Ah, professora, eu tinha uma tarefa do dia 8, eu não passei porque ninguém entendeu. Um exemplo. E aí vem o professor, passa um áudio, baixa um vídeo da internet explicando aquele conteúdo e manda. Então tem vídeo de 2 minutos, 2 minutos e meio, né? Então a gente sabe que com a internet fraca, a gente precisa, né, ir atrás do mínimo de volume possível de dados. Então, é possível fazer uma educação de qualidade? É, mas para isso a gente precisa contar com o esforço de cada um de vocês, tá? A minha orientação é que se previnam, continuem o sistema de isolamento. Não, os turia não podem ir na aldeia de jeito nenhum. E os avaeté precisam fazer com que essa atividade chegue lá na ponta, né? Então, vou fazer um videozinho explicando algumas orientações para os professores avaeté, mas nesse primeiro momento que eu queria falar para vocês é sobre isso, sobre nossas atividades que seguem para agosto agora, tá bom? Meu muito obrigada e um beijo a todos.